pessoal! Hoje a gente vai desenhar uma fogueira de festa junina, mas com um toque de Copa do Mundo. Vamos começar pela lateral esquerda da chama. Faça uma curva subindo, bem leve, como se o fogo estivesse dançando. Agora, continue subindo com várias pontinhas arredondadas. Não precisa ficar perfeito. O segredo é deixar a chama com movimento. Parece só uma fogueirinha comum no começo, mas espera até aparecer o detalhe brasileiro no final. Agora vamos dar vida para a fogueira. Faça o olhinho redondo, deixando espaço para o brilho e também as sobrancelhas. No meio, faça uma boquinha aberta e feliz. Agora sim, nossa fogueira junina está sorrindo. Agora vamos desenhar as lenhas por baixo. Comece pela lateral esquerda, fazendo um tronquinho deitado atrás da fogueira. Ainda não parece copa, né? Continua comigo, porque daqui a pouco entra o detalhe que muda o desenho inteiro. Desenhe mais tronquinhos inclinados, um ao lado do outro. Eles vão formar a base da fogueira. Não esqueça de deixar o like. Nas pontas das lenhas, faça círculos. Esses círculos mostram a parte cortada da madeira. Agora, coloque algumas linhas das madeiras. Não exagere, só alguns risquinhos já deixam a base mais completa. Agora vem a primeira pista da copa. Desenhe um círculo grande no canto inferior direito. Esse será o início da nossa bola de futebol. Agora, faça o pentágono no meio e vá puxando as linhas ao redor. Aos poucos, a bola ganha aquele visual clássico de futebol. Finalize os gomos da bola, até preencher o círculo. Agora o desenho já mistura festa junina com clima de copa. Atrás da bola, desenhe uma linha vertical. Essa vai ser a haste da nossa bandeirinha. No alto da haste, faça duas linhas horizontais. Parece simples, mas esse detalhe ajuda a bandeirinha a ficar bem encaixada na cena. Agora, desenhe a bandeirinha pendurada, com a parte de baixo em ponta. Ela vai dar aquele ar de festa junina no desenho. Agora, entra o detalhe especial. Escreva "Rumo ao Hexa" dentro da bandeirinha. Pronto, a fogueira entrou oficialmente no clima da Copa. Adicione pequenos corações ou detalhes decorativos na parte de baixo da bandeira. Isso deixa o desenho legal. Vamos fazer na bola também. Agora vamos para o topo do desenho. Faça uma linha curva passando por cima, como se fosse um varal de bandeirinhas. Desenhe várias bandeirinhas pequenas penduradas nessa linha. Esse detalhe fecha o clima de arraial. Agora do outro lado. Se você gosta de nossos desenhos, se inscreva no nosso canal. E pronto! A gente começou com uma simples chama e terminou com uma fogueira kawaii de festa junina em clima de copa. Deixe seu like. Até a próxima!